O universo não é silencioso como parece. As estrelas compõem uma orquestra cósmica que realiza um concerto que nunca para. Todas as estrelas produzem ondas acústicas infrassonoras, frequências muito baixas para um ouvido humano ouvir, mas que podem ser captadas por alguns telescópios. Nas estrelas, as ondas sonoras ficam presas nas camadas externas e saltam para dentro. Isso faz a estrela vibrar, causando variações no brilho, que podemos detectar e reconstruir o som produzido por essas vibrações. São essas ondas acústicas infrassonoras, computadas pelo astrofísico Dr. Garrick Israelian e organizadas por Brian Eno, que são aceleradas para que possamos ouvi-las. No mais recente projeto, Star Sounds, os cientistas fizeram uma composição usando um vasto arquivo de sons estelares que foram tratados para serem ouvidos por humanos. Paul Franklin e Oliver James, do estúdio DENEG de efeitos visuais, criaram imagens associadas com base nas formas de ondas estelares e nas imagens do Sol. O estudo das ondas sonoras nas estrelas ajuda a informar os astrônomos sobre seu tamanho, idade, a estrutura interna, assim como os geólogos avaliam o interior da Terra a partir de ondas sísmicas e terremotos. As missões de caça-planetas da NASA, Kepler e TESS foram sensíveis o suficiente para detectar vibrações estelares.